E essas semijoias dessa época, elas eram réplicas das joias, ou seja, era uma imitação do que tinha na joalheria, que os fornecedores copiavam o design e faziam um metal que não era o nobre, que não era ouro, davam um banho e vendiam como semijoias. Esse era o conceito de semijoias, era uma imitação da joia. E o banho de metal era pegar uma peça de metal, que podia ser de latão, cobre, uma liga de metal ou zamarque, e banhar. E esse banho podia ser de ouro, de rosa, de prata. Então eles pegavam as peças no bruto, faziam todo o processo de banho e a gente ainda podia escolher no final se queria um ouro mais vermelho, mais rosé, mais amarelo. E a gente escolhia conforme as tendências estavam sendo usadas na joalheria. E na minha opinião, essas réplicas de joias, semijoias da época que entram no mercado, elas entram para atender um desejo da mulher de usar joia, que muitas vezes ela não tinha poder aquisitivo para adquirir essa joia, e também para mulheres que tinham poder aquisitivo para comprar, mas que queriam estar sempre variando, ter sempre novidades, e até misturar as semijoias com as joias verdadeiras que elas tinham.